Information Technology Project Management é uma pós-graduação de um ano. Os programas eles abrangem desde as partes gerenciais e auxiliam os estudantes à criação de projetos voltados para a área de tecnologia. A nossa região é muito conhecida principalmente pelos números de startups que nós temos e a parte de Comunitech, onde precisa de pessoas que auxiliam ao desenvolvimento desses projetos. Grande parte dos nossos estudantes pós-formação eles trabalham desde a parte de consultorias, desenvolvimento de projetos, gerenciamento de projetos, que vão desde empresas privadas e até mesmo governamentais. Os pré-requisitos para esse programa são uma formação de um tecnólogo ou diploma ou bacharelado de 2 anos dentro da área de tecnologia ou 3 anos de experiência dentro da área. O nível de inglês para esse programa a gente pede o IELTS Academic 6.5 ou TOEFL 88, assim como Pathways de escolas parceiras. Esse programa, assim como os nossos 230 programas, são elegíveis para o PGWP. Se você estuda um ano acadêmico, você vai ter o PGWP de 1 ano. Se você faz 2 programas ou 2 anos acadêmicos, o PGWP de 2 a 3 anos. Se você está pensando em aplicar para um dos nossos programas, não deixe de conversar com a ONU Education, que é o nosso representante oficial aqui no Brasil.